Sabe qual é o momento... Olha que bacana. Sabe qual é o momento mais frustrante na vida de um ser humano pra mim? O momento mais frustrante na vida de um ser humano. Acompanha o raciocínio. Acompanha o raciocínio. Você viu uma caixa de bombom em casa, perfeito? Uma caixa de bombom. Chacoalhou a caixa, tinha um bombom, esperança. É, não é só papel. Porque a gente coloca papel na caixa na esperança que o bombom renasça. Né? Todo mundo faz isso. Todo mundo que eu conheço faz isso. Momento mais frustrante na vida do ser humano. Você chacoalhou a caixa, abriu, quem é que está te olhando? O bombom de café. Por que eles fazem bombom de café? Porra, ninguém come aquela merda! E agora o cara que assiste o Discovery tá dizendo, meu, eu super como bombom de café. Eu sou chato pra caralho, é isso? Resposta certa.